Pedir dinheiro emprestado no Nubank ou no Mercado Pago? Onde é mais vantagem? Eu sei que tá chegando o final de ano, muita gente querendo virar o ano com dinheiro no bolso. E aí você tem os bancos digitais que eventualmente disponibilizam valor lá para você pedir emprestado. O legal é que é tudo online ali, né? Tudo digital, você pode fazer a simulação da quantidade de parcelas, o valor que você quer tomar como empréstimo. Porque acontece, né, de você precisar de um dinheiro urgentemente, não ter ninguém a quem pedir emprestado para pagar depois, e aí você tem os seus bancos digitais. Eu já fiz muito desses procedimentos de pegar dinheiro emprestado no Nubank ou no Mercado Pago e decidi compartilhar com vocês a minha experiência e mostrar para vocês qual desses dois bancos é mais vantagem você tomar dinheiro emprestado. Vamos lá? Bom, antes de mais nada, já queria pedir a você para se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito e gosta do conteúdo que a gente traz aqui. Deixe seu like também para fortalecer e vamos nessa. Bom, nesse momento eu vou colocar a tela gravada aqui do Mercado Pago desse lado e do Nubank do outro lado. Então, estou gravando aqui, vou fazer uma simulação de um empréstimo de R$ 1.400, porque no Mercado Pago é o valor que está sendo disponibilizado para mim nesse momento. Mas o Nubank aqui está disponibilizando até R$ 2.000. Vamos supor que eu estou numa situação em que eu preciso urgentemente de um dinheiro emprestado, R$ 1.000 ou R$ 2.000, para pagar em 10 vezes. Então, se os juros compensar, eu vou ver aqui, né? Vamos fazer a simulação e vocês vão ver qual desses bancos vão me dar uma taxa de juros menor. Bom, eu não entendo muito de economia, mas eu estou falando aqui em termos leigos. E eu creio que vocês também, muitos de vocês não entendem muito de economia e não se importa com detalhes. Vocês só querem saber se paga muito, se paga pouco, se o negócio funciona mesmo. Vamos lá. Bom, 1.400 aqui digitando no Nubank, né? Aqui vamos também no Mercado Pago. Um problema que existe no aplicativo Mercado Pago é que você não consegue escolher a data em que quer pagar esse empréstimo. Geralmente, todas as suas parcelas devem ser pagas no dia 28 de cada mês. Por exemplo, hoje é 18. Se eu tomar um empréstimo hoje no Mercado Pago, dia 18, eu vou pagar ainda no dia 28 desse mês. Mas se pular para o dia 19, se eu tomar um empréstimo amanhã, aí eu só pago no dia 28 do próximo mês. Então, vamos fazer a simulação aqui passo a passo para ver se vocês entendem. Bom, seguinte aqui no Mercado Pago, seguinte aqui no Nubank. Bom, o Nubank aqui me dá a possibilidade de escolher o valor da parcela que eu quero pagar. Vou colocar aqui R$ 300 por mês, né? Próximo. Agora, a data que eu quero pagar. Como no Mercado Pago eu só posso pagar no dia 28 de cada mês, e se eu tomar esse empréstimo hoje, eu vou ter que pagar no dia 28 de dezembro desse mesmo mês. Então, vamos voltar aqui e escolher a data 28, porque aí não vai haver diferenças e a gente vai ver qual será o juro maior em um desses bancos aqui. Então, vou colocar aqui 4 parcelas. Bom, o Mercado Pago está me dando aqui 4 parcelas de R$ 405,93. Dá um total de R$ 1.623. Eu vou pagar de juros aí R$ 223 aproximadamente. Bom, a primeira parcela paga aqui no Nubank vai ser no dia 28 desse mês. Isso faz o juro diminuir bastante. E aqui me dá a possibilidade de escolher quantas parcelas eu quero pagar. Vou escolher aqui em 4. Bom, em 4 parcelas aqui no Nubank, vocês já podem ver que os juros é um pouco maior. Eu pagaria 4 parcelas de R$ 417,66. Aproximadamente R$ 12 a mais em cada parcela. Se a gente somar aí R$ 12, eu vou fazer uma coisa aqui arredondada, né? R$ 12, 12 vezes 4 dá quanto? Deixa eu ir aqui para o aplicativo de calculadora. 12 vezes 4, eu pagaria um total de R$ 48 a mais no Nubank do que no Mercado Pago. Eu não estou fazendo propaganda aqui de nenhum desses bancos digitais, eu só achei interessante compartilhar com vocês a experiência que eu tenho tido com esses bancos. Não vou colocar seguinte aqui porque eu não quero tomar esse empréstimo. O próximo passo aqui é só confirmar e o dinheiro já está disponível na sua conta. Mas um porém, que apesar do Nubank ter uma taxa de juros um pouco maior, é que ele me dá a possibilidade de eu parcelar ou renegociar a minha dívida. Por exemplo, coloquei aqui a parcela para pagar no dia 28 desse mês. Se eu não tiver o dinheiro para pagar essa parcela, essa primeira parcela, eu tenho a possibilidade lá de renegociar a dívida e colocar a primeira parcela para o próximo mês.
Isso o Mercado Pago não me dá. Aí a gente consegue concluir que no Mercado Pago tem essa vantagem que você paga os juros um pouco menor, porém você não tem a possibilidade de escolher a data que você quer pagar a primeira parcela. Você também não tem a possibilidade de renegociar sua dívida, pelo menos eu não encontrei aqui no aplicativo. Então tem essas duas desvantagens no Mercado Pago. Um outro porém do Mercado Pago é o seguinte, pessoal. Eu não consigo antecipar a parcela, as parcelas de, por exemplo, eu tenho 3 empréstimos ou 2 empréstimos e quero antecipar uma dessas parcelas. Eu não consigo antecipar essas parcelas com valor reduzido. Quando eu tento aqui selecionar parcelas a pagar, olha só, vocês estão vendo aqui, tem 3 parcelas aqui, né? Então eu posso, por exemplo, selecionar somente a primeira. Eu simplesmente tenho a opção aqui de pagar. Eles não me dão aqui o valor descontado pelo estar antecipando o valor da parcela. Então tem essa desvantagem também. Fora que o aplicativo, de forma geral, sendo sincero para vocês, é bem confuso na minha opinião. Pouco intuitivo, muitas opções, muita coisa misturada. Então o Mercado Pago aqui me deixa doidinho. Espero que eles melhorem isso aí. Só que na tela de empréstimo aqui tem uma opção bem escondidinha aqui que não fica claro. Você pode clicar nessa opção aqui, conferir detalhes dos seus créditos. Conferir detalhes. Então tem 3 empréstimos aqui que eu tomei, vocês estão vendo aí. E eu só tenho uma possibilidade de pagar com desconto se eu pagar todo esse valor aí que eu estou devendo. Até as parcelas que estão para vencer daqui a 2 meses. Então isso não é nada intuitivo, isso não ajuda a galera. Para tomar empréstimo no Mercado Pago é coisa para quem está precisando realmente de uma grana antecipada. Aí eu clico aqui na opção pagar com desconto. E olha só, esse valor todo que eu devo aí, R$3.900, eu só consigo R$276 de desconto. Dá para ver que não é um bom negócio, né? Então, tomar empréstimo nesses bancos digitais aí é só para questão de urgência mesmo. Mas ainda assim, eu encontro um pouco de vantagem no Nubank, apesar de ter uns juros um pouquinho maior. Mas ele me dá mais liberdade, escolher a data que eu quero pagar, e renegociar minha dívida, a quantidade de parcelas, inclusive no Mercado Pago, vocês viram aqui, ó. Que nem a quantidade de parcelas livre eu consigo selecionar aqui, ó. Tem 1 parcela, 2 parcelas, não posso escolher 3 parcelas. De 4 vai para 6 e de 6 vai para 10. Eu não posso escolher 7 parcelas ou 8 parcelas aqui, como vocês estão vendo. Então, no Mercado Pago é bem limitado mesmo, velho. Bom, pessoal, de qualquer forma, espero ter ajudado vocês com essas dicas. Se vocês tiverem qualquer outra dúvida, deixa na seção dos comentários. Ou se quiser, pode me chamar lá no privado também. No meu Instagram, que é aberto, vocês podem me mandar mensagens no direct, no privado. É aberto, então fiquem tranquilos. Vou ficando por aqui, um forte abraço e até a próxima.